Olá, amigos, aqui dos canais Mania de TV e canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por você estar aqui nos prestigiando em nossos canais. Meus amigos, este é um vídeo que traz aí para você que segue os nossos canais as atualizações que são lançadas aí durante o mês. Lembramos que não é possível ter a imagem de todos os receptores devido à quantidade que são lançados, né, durante o ano, a quantidade de receptores que existe. Seria impossível. Porém, é possível manter você sempre bem informado com as atualizações disponíveis para que você faça aí a atualização no seu receptor. Então lembramos a você que esta é uma prestação de serviço e que só não temos a imagem aqui porque não temos esse receptor disponível aqui em nossos canais. Os receptores que a gente tem aqui disponível, a gente coloca as imagens. Mas a gente pretende deixar você sempre bem informado com atualizações que estão no mercado no momento. Então, hoje a gente tem mais uma atualização para você. A gente está deixando aí a foto, né, do receptor. Peço que você dê uma olhada, verifique aí se esse é a foto do seu receptor, se é o modelo do seu receptor. Verifique também a versão da atualização para ver se é uma versão mais recente do que a versão que você tem aí. Então a gente vai disponibilizar no link aqui abaixo, na descrição desse vídeo, né, vai ter um link. Nesse link você vai fazer o download aí do arquivo, descompactar o arquivo, colocar em um pendrive que esteja formatado em FAT32 e fazer aí a atualização no seu aparelho, no seu deco, no seu receptor. Você faça da forma que você já está acostumado a fazer. A gente só está aí disponibilizando isso para você, para que você tenha em primeira mão essa atualização, certo? Então espero que eu possa ter explicado por que da gente não ter aí todas as imagens de como fazer a atualização, e na medida do possível a gente sempre vai estar publicando as imagens. Mas quando a gente não tem mesmo receptor, o possível é passar para você a atualização e você atualiza aí como você já sabe, e aí você consegue manter o seu receptor atualizado. Espero que eu possa ter ajudado. Se você gostou, dê aí um joinha, dê aí aquele seu like, nos ajude também, divulgue os nossos canais nas suas redes sociais. Se você gostou mais ainda, divulgue aí os nossos vídeos também, isso ajuda muito o canal a crescer. Pessoal, o nosso intuito é sempre de estar ajudando a você, de estar mantendo você sempre bem informado com todas as matérias que a gente posta aqui nos canais Mania de TV e canal Tá Ligado. Então deixo aqui um grande e sincero abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos tutoriais aqui nos canais Mania de TV e canal Tá Ligado.